Mas, ó, temos uma pergunta, uma pergunta não, uma sugestão interessante. Não turbina, compra mais um rotor. É possível fazer esse upgrade aí? 18? Muito bom, muito bom, muito bom. Marisa. É uma alternativa, você aumenta ali a, entre muitas aspas, cilindrada, né? Você aumenta o deslocamento. E quanto de ganho que vem isso aí? Isso aí vamos é possível? Lá. Vamos lá, essa pergunta... O Ricardinho é... já tá, vamos lá, pega mais, pega mais álcool aqui. Vamos lá. Toma aqui a sua, muito obrigada. Sua dose. Deixa eu tombar aqui meu gelinho. Aí. E vamos lá. É, Maísa, é o seguinte, ó. Deixa eu abrir aqui o, o YouTube de novo. É, é, hum. Ó. Vamos abrir aqui de novo o nosso vídeo, tá? E aí vamos lá. Bom, galera, é o seguinte, ó. Então, o um motor rotativo, como é que ele funciona? Ele tem. Já expliquei para vocês mais cedo nessa live, ele tem esse rotor aqui. Só que, repara, ele tem. Dois rotores. Olha lá, ó. É verdade, se você tá olha ali na profundidade, tem olha mais. Lá. Então. É esse aqui o rolê dele. Ele tem essa peça aqui no meio, tá? Então é como se fosse um sanduíche, galera. Xix. <laughs> ele tem esse esse iron aqui no meio, dois housings, um de cada lado, como uh -huh. vocês podem ver aqui. E aí depois ele é tipo um pão puman. Ele tem as duas cascas que ninguém hum, gosta ali hum. na ponta fechando, como se fossem duas <laughs> tampas, tá? Tá. Então, ó, aí ele fecha. Esse é o motor original, tanto do RX7 quanto também do RX8, que são dois rotores, tá? Mas a Mazda lançou um, um sedã lá no Japão que chamava Cosmo. Cosmo. É, Cosmo. Ah! E ele tinha três rotores ou seja. Ele pegou, em vez de ter essa tampa de trás aqui, ele pegou e colocou um outro bagulhete desse aqui no meio, <laughs> botou um outro, uma outra meiuca lá e um outro housing em um outro rotor e fez um três rotores, que é conhecido como 20B. É, um é a galera motor... que faz o CTRL-C, CTRL-V, assim, né? É Não isso aí. <laughs> e aí ele vira, ó, vira um 20B. Só pra você ter ideia, ó... É, realmente, ele vamos deve ficar com mais eu... ou menos 2 litros, né? É, exato. Então, vamos, vamos ver aqui se eu consigo ter algum, algum vídeo dele aqui. Vamos ver. Pelo menos para a galera ter ideia do que eu estou falando aqui. Ó. Está aqui, ó. Hum? Então, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entradas de ar aqui nesse motor do 20B, ele é, ele ele viram um ali. Então uma <laughs> das uma das das hipóteses que existe nesse motor ali é a gente ter um motor de três rotores, é acrescentar uhum. mais rotores ali, né? E assim uma impressão leiga minha, né? Mas se você Diga. tem um rotor, que ele é um doritos, assim, é né? um triângulo. Uhum. E ele tá ali girando loucamente, né, no, no eixo. Uhum. Se você tem três desse, o balanço do motor não é melhor? Na verdade, o motor rotativo, ele é, por definição, um motor bem balanceado. Porque uhum. ele não é um motor reciprocante. Ah, tá. Ele não sobe e desce. Entendi. Ele automaticamente ele não, se não auto... Ele aquela manivela rude, né? Fazendo... Não tem manivela. <laughs> Ele, auto, é ele se auto balanceia. Tá. Então você não, não tem vibração num motor Wankel. Tá. Você tem um. Porque ele não você tem pega... uma massa que acelera pra caramba e depois ele freia e depois ele volta e. Porque freia. Porque dá uma agonia essas coisas. você vê, eu me lembro até hoje, foi tipo 2015, assim. Eu parei num posto pra ir no, num grau da vida, assim, na estrada. Uhum. E tinha um cara que ele tinha um K três cilindros. E aí a bateria tava arriada lá. Eu cheguei e falei, eu oh, vou ajudar o moço, né? Fui lá, ajudei o moço, falei, abre o capô e a gente faz a chupeta aqui. E aí eu vi aquele motor três cilindros pela primeira vez. E eu falei, meu Jesus amado, esse trem balança assim. E, o negócio... e era aqueles que não tinha coxinha hidráulico ainda. Então Sim. o negócio não tinha... E eu fiquei pensando, Vibrar é sério? Muito, né? É sério mesmo que é isso aí que tá chegando no mercado? Eu lembro que eu fiquei com uma impressão muito ruim de ver um negócio desse. Porque é um motor com pistões, né? Ele tá fazendo isso aqui... Só que o virabrequim, ele tá aquela manivelona girando, sim, né? Sim, sim, sim. Então, toda vez que a gente vê esses motores é, que não são com, com cilindros... Com pistões. Você, é, com pistões. Você fica pensando, como será que é o balanço desse negócio, né? É. Não, são motores e... bem... Uh, a ressonância deles é bem tranquila. Aqui, é. ó, só pra galera ter ideia, ó, a gente tem um rotor que fica aqui nessa parte de alumínio, outro aqui e outro aqui, hum. ó, são três rotores. Então ele fez um sanduichinho a mais, oh. né? É tipo quando você pega o Big Mac, né, que ele tem um hambúrguer, é isso aí. Um pão e, outro hambúrguer. e dá para fazer inclusive quatro rotores, que é um dos motores van que é o mais Nossa, bizarros que a gente né? já viu. Que é o que equipava o 787B. Verdade! Né? Que é um verdade. carro que ganhou Le Mans e tal. É. E aquele carro era bonito, hein? Aquela adesivagem era da Golf, não era? Não era Golf, era, ah, era era? laranja e verde. Ah, era... é verdade, eu tô confundindo com o Era uma carro. outra. Oh, 787B, livery. É... Era aqui. Crown? Crown? Não. É... Aqui, ó. É esse carro aqui, ó, pra Verdade. quem tiver curiosidade. Renown. Hum. Tá, era esse o carro aqui que usava quatro rotores, né? É, então... Aquilo ali é uma ignorância sem tamanho, né? É, é. Então, assim... Se você fosse fazer uns upgrades de rotor desse, aí sim caberia uma mudança na livery desse carro. É, assim... <laughs> né? Assim... O lance é... Esse motor do Cosmo. É... Ele, é um, ele é um. Ele é um motor muito caro. Hum. Tipo, muito caro mesmo. Tipo. Quanto? Quão caro? Vou, isso aí? vou te dizer quanto caro é. Ó. Vamos ver aqui. Tá aqui, ó. Tá aqui. O motor 20B completo de três rotores do Cosmo, nos Cosmo, custa 13.995 dólares. Rapaz! Ou seja, 3RX8. Caro, né? Carinho, sargado, é. isso aí. Então, Então vai ficar com dois rotor mesmo. É, assim, evidentemente que montar um três rotores, eu adoraria. Né? Se alguém quiser patrocinar ali um três rotores, pra mim, eu na hora. Eu dou a mão de obra e cedo o meu carro para botar o seu motor, entendeu? Mas, é, eu acho que não vai rolar, não. Mas, acho enfim, que não vai então, rolar, não. Por enquanto, assim, o que dá para fazer o fast food dos upgrades aí vai ser o RX-8... Do jeitinho que ele tá aspirado, com um nitro ali e uns Bregodego só. Exato, exato, Mas exato. Mas ainda assim, eu acho que isso aí tem um potencial pra galera curtir bastante. Porque é o tipo de carro que você não tem muito aqui no Brasil, né? Não tem, né? É assim, eu particularmente já tive, a, já tive o prazer de andar em um RX-8, que o Jesus Iglesias, esse que tá aqui no chat, é, o Jesus, inclusive, que é um grande colega, amigo, que mora lá em Foz do Iguaçu, ele já veio aqui, já trouxe Subaru, já trouxe... Eu fiz dois. O cara é amigo e te traz problema, sim, <laughs> <que> eu... <laughs> Ele trouxe aqui os carros dele para fazer remap com a gente. Inclusive, é... inclusive ele trouxe também é... dois Audi A3 dele, diesel. Um deles, inclusive, oh! tá, tá no canal. É verdade. Né? lembra um A3 na que eu fiz Sul... diesel verdade porque na América do Sul os carros não são isso assim o mesmo motor ele é álcool e gasolina né você pode comprar ele gasolina ou você pode comprar ele diesel né é exatamente aqui para gente isso é surreal porque carro, é só picape diesel... e caminhão que é diesel né é carro diesel não então então é isso é, tem esse esse três rotores ali né uhum. mas eu acho que é um, é um valor ali salgado, bem salgado, uhum. né? Então... então não é uma coisa para agora, né? Não sei se seria uma coisa. Não é uma, não é uma coisa para sempre, eu acho. Na minha realidade, não é uma coisa para sempre.